Vamos abrir imediatamente aí para o debate. Vamos fazer um bloco, né? Eu peço ao Paulo que suba também aqui para que as pessoas visualizem, né? Oi, eu sou a Bia. Conheço algumas pessoas aqui da mesa. Foi bastante interessante, né? Acho que eu estava pensando em dialogar um pouco com a fala da Mara, quando ela falou algumas coisas assim, foi me pipocando algumas ideias assim, né? Eu escrevo para o transfeminismo. A Mara recentemente escreveu um texto para o transfeminismo também, então eu convido vocês a lerem o último texto que está no blog, né, transfeminismo.com. Vocês podem ir lá ver o texto da Mara. E uma coisa que da questão trans, da questão da sociedade, a questão das violências, da transfobia. E pensando do que a Mara fala, eu acho que tem um conceito-chave do que a Mara acho que falou nesse texto e falou na fala dela, a questão da responsabilização, né, do quanto a sociedade cisgênera, né, está disposta a se responsabilizar por esses seres excluídos, esses seres abjetos, né, que são as vidas e os corpos das pessoas trans, né? Eu acho que essa categoria de responsabilização, eu acho que é uma chave para compreender a agência das pessoas trans, compreender as pessoas trans na sua legitimidade, reconhecer a autodeterminação dos seus próprios corpos e identidades. Porque a gente vê um certo discurso cínico que a hora que vai para o... tem as disforias, tem as pessoas trans, como a gente vai compreender elas, né? E, às vezes, a gente pode acabar entrando num discurso igualmente cínico e violento, se a gente compreende as identidades trans são coisa da biologia, então entra naquele discurso psiquiátrico que fala que é uma coisa só biológica, acaba controlando os corpos. E, por outro lado, se a gente, um discurso que faz contrário a esse discurso biologizante, mas coloca os nossos corpos, as nossas identidades, como uma construção social. Mas vê essa construção social como uma ilusão, como uma falsidade, como algo que não seria constitutivo de nós mesmos. Então, é um discurso que acaba caindo num outro cinismo, numa outra forma de violência, né? Então, se a disforia, se as pessoas trans são construções sociais, então é uma forma de desagenciar as pessoas trans, né? De desqualificar a existência delas, porque justamente vem esse sentido de construção social como falsidade, como uma ilusão. Se você é trans porque é uma construção social, então você pode... Então você poderia simplesmente não ser trans, né? É uma certa forma de discurso cínico que coloca a existência das pessoas trans sempre como algo indesejado, né? E eu acho que pensar essa categoria da responsabilização, eu acho que faz a gente compreender fora desses dois polos que só não compreende a agência das pessoas trans, né? Eu acho que essa questão da responsabilização eu achei bastante interessante na fala da Mara. Acho que até me deu vontade de escrever um pouco sobre isso. Achei bastante interessante. Oi, obrigado. Assim foi até me assustei. Até me assustei. Quase boa tarde, né, para todo mundo aqui, cada pessoa que está aqui. Eu fiquei assim pensativo sobre eu estava inicialmente pensando em fazer algumas indagações relacionadas com o que você colocou, Paulo. Inclusive eu anotei aqui estratégia de marketing. Em um dado momento você fez um esforço gigantesco, né, para fazer esse release que você fez de tudo que você leu e continua lendo e continua estudando. Você apegou-se a isso de uma maneira, sabe, como quem segura uma bandeira para ir até o final da vida. E a palavra desconstruindo, depois eu anotei aqui. E eu te perguntaria, o marketing... Como você vê o marketing? O que é que o marketing, a quem serve o marketing? Quem é que diz o que grupos sociais têm que fazer? Hoje, ou de uns 600 anos para cá? Quem diz que se você pode ou não pode fazer algo com o seu corpo? Quem estabelece leis
para que sejam cumpridas. Por enquanto eu vou ficar aqui, né? Pois eu posso até aprofundar essa questão mais e perguntar quem aqui acredita, Deus existe ou não existe? Hein? Não, Deus existe, está escrito, está lá a palavra Deus. Fomos nós que criamos a nossa imagem, mana. Eu queria agradecer a mesa e a professora Maria Aparecida e Cecília e ao despedor Luísa por esta organização, porque foi uma cacetada a todos os prejuízos, né? E eu agradeço isso. Eu queria fazer uma pergunta no início do Paulo. Ele fez um recorrido muito interessante com toda a questão da luta antimanicomial. E eu fico pensando, né, por que com todo esse desenvolvimento dessa luta, nós agora estamos na situação que estamos com a questão do DSM-5, poderia ter que ver com o que ele falou do marketing, né? Mas é para pensar, não? O que acontece, por que de um lado temos todo esse desenvolvimento de pesquisa, de pensamento, e do outro lado, as pessoas que acreditam, nós todo o tempo deconstruímos essas supostas pesquisas, essa suposta ciência, mas ela avança e avança cada vez mais, e a maioria das pessoas acredita nisso, não? Então, eu queria como aprofundar um pouco nisso. E outra coisa que fiquei pensando nessa questão de por que alguém tem que falar como é a sua sexualidade, né? Em uma mesa, por que tem que falar sobre, por que temos que falar ainda sobre isso? Porque cada um pode ser do jeito que quiser, sem ter que dar explicações sobre isso, né? Eu não tenho que explicar. Por que eu não tenho que explicar? Ah, eu sou heterossexual, eu faço o amor assim, eu não tenho. Ninguém pretende que eu explique isso. Todo mundo assume, não? Então, acho que nós temos que trabalhar sobre isso, não temos que dar explicações sobre isso. É nossa vida, não? E aceitar as diferenças. É isso o trabalho de todos nós, acho. Tem uma, na verdade, pensando nas duas mesas, eu pensei numa questão agora, a partir, inclusive, da intervenção de uma das pessoas da plateia, que eu não lembro o nome agora, que falou de um certo cinismo na coisa assim também, né? Você fala assim, é uma construção social, né? Então fica... Aí eu fiquei pensando muito nessa coisa, para a gente era, de certo modo, revolucionário, falou, a loucura não é um em si, é uma construção social, né? Então eu estou pensando no paralelo, nessa coisa da sexualidade e da loucura, porque daí algumas pessoas talvez possam trazer a ideia de que talvez numa outra sociedade não existisse loucura. E aí eu acho que talvez a questão das sexualidades e das possíveis criações, recriações de identidades a partir desse núcleo trouxesse uma dimensão do desejo, trouxesse uma dimensão do disruptivo como uma característica possível, né, do humano no mundo, né, no mundo que tem conflitos, tem necessidades, etc. Então eu estava pensando um pouco nessa possibilidade de uma coisa ou confrontar ou dialogar com a outra, que é a questão da loucura e a questão da sexualidade para o campo do desejo, das possibilidades humanas, e aí a ideia da construção social não ficar com uma coisa assim, então se a gente mudar a sociedade não vai ter mais gays. Se mudar a sociedade não tem mais loucos. Então, acho que estava pensando trazer para a mesa também esta reflexão. Aqui.
Eu acho que meu nome é Adriana, eu sou psicóloga de formação. Hoje eu não sei muito bem o que eu sou, na verdade. Eu faço pós-doutorado na Faculdade de Saúde Pública e trabalho também como colaboradora no Projeto Muriel, com a professora Maria Amélia Veras, na Medicina Social da Faculdade Santa Casa. E tenho reformulado e reconstruído minha trajetória de vida e meu posicionamento social mesmo, como olhando pelo ponto de vista ético, né, de olhar para o outro ser humano, de olhar as outras relações, despatologizando a vida, né, as relações. Eu fiquei pensando um pouquinho agora no que a Gisela falou. Eu acho que o que sempre me incomodou na minha vida foi que eu nunca pude falar. Eu nunca pude falar do meu desejo, falar das situações que eu via, falar dos meus incômodos. E como eu acho belo, eu achei bela a mesa, assim, eu me senti agraciada de ouvir todos vocês, e como é importante ouvir a vida de vocês, a experiência de vocês. Então, acho que, eu estou militando pelo feminismo, eu não estou dentro de um coletivo, mas... Perdão, eu tenho militado no meu dia a dia, na minha vida, né? Nos micropoderes. Eu não sei lidar com macropoderes. Eu sei lidar com micro, dentro da família, dentro do ônibus, dentro do metrô, enfim, né? Nos discursos das pessoas, tentando fazer alguma intervenção para, pelo menos, provocar, né? Eu fico pensando que... eu acho que a gente precisa mais ser reflexivo do que patologizar, porque a hora que a gente tira a reflexão, a gente patologiza alguma coisa. A gente patologiza uma roupa, uma vestimenta, enfim, a gente patologiza tudo o tempo todo, né? Porque se sair da norma, né, é anormal, né? Então, enfim, só gostaria de agradecer mesmo, assim. Eu fui mexida pelo título do encontro. Eu agradeço muito a Cida, eu não a conhecia, a Maria Cecília. São pessoas belíssimas. Desde ontem eu estou nesse encontro e eu vim assim, o que eu vim fazer aqui? Né? E eu vou sair daqui, enfim, carregando. Sabe quando a gente vai para casa de vó? Que a gente vai com uma malinha e volta com três? Eu estou saindo daqui com três. Muito obrigada. Eu acho que a gente pode agora, né, passar para a mesa, para a mesa, para os sofás aqui, quem vai, né, começar aqui respondendo. Como é seu nome? Gisela. Comentando um pouquinho sobre o que você falou, eu senti isso, por exemplo, quando eu estava trabalhando na dissertação, e tive essa preocupação de, em vários momentos, me colocar, não só enquanto pesquisador mestrando, mas como uma pessoa transmasculina, porque não existem pouquíssimas publicações em português que falem sobre as transmasculinidades ou sobre homens trans. Então, em alguns espaços... Eu coloco, sim, às vezes até minha sexualidade eu evito, mas em alguns espaços eu coloco minha sexualidade também, além da minha identidade de gênero, exatamente para marcar um território, disponibilizar leituras, autores e autoras, para que as pessoas possam conhecer, né? Acredito que, talvez em 5 anos, não vou nem falar 10 anos, talvez daqui a 5 anos eu não precise mais fazer isso, nem eu e nem outras pessoas. Mas especificamente por isso, sim. Obrigado. Alô? Então, enfim, eu gostei bastante dessa colocação, né, da loucura como uma construção social também. Porque é um pouco isso, né, como eu sinto que, de alguma maneira, toda essa questão LGBT é considerada, de alguma maneira, uma loucura, né? Então, já foi considerada patológica a homossexualidade, em alguns espaços ainda é considerada, né? Ainda é criminalizada, inclusive.
nossas existências, inclusive, são em grande medida criminalizadas, né? Porque eu vejo que a patologização ela se estabelece de diversas formas. Uma dessas formas, e aí está a importância do termo cis, né, é uma tentativa de cisificar as existências trans. Né? Tentam o tempo inteiro nos enquadrar dentro de moldes muito precisos de o que é feminino e um feminino calcado na experiência da mulher cisgênera, o que é masculino e esse masculino é calcado na experiência do homem cisgênero. Então... E tendo aqui na Unicamp, por exemplo, tem um homem trans, ele foi ser atendido pelo serviço de psiquiatria, tinha acabado de tentar de se recuperar de uma depressão profunda, e aí ele quis levar a companheira para dentro da consulta, lá com a psiquiatra, psicóloga, não me lembro agora, e aí a pessoa falou não, não pode entrar com outra pessoa, e quando ele entrou, o homem trans entrou, né, a colocação foi: você não acha que é pouco masculino da sua parte tentar trazer sua namorada aqui para cuidar de você? Isso não é coisa que um homem faz, sabe? A gente está dentro da Unicamp, sabe? Aqui a gente às vezes acha que é uma bolha, mas é uma bolha também bastante perversa, né? É um lugar que sabe violentar. E assim, eu gostaria que isso tivesse dito para mim, sabe? Porque aí a pessoa estaria na capa do jornal do Correio Popular, assim, porque eu adoro que essas coisas aconteçam comigo, porque eu vou para cima. Mas com quem que isso acontece? Acontece com a pessoa mais frágil, acontece com a pessoa que não vai conseguir revidar, que não vai conseguir responder a essa violência. Né? É bastante complicado, né? Eu, em alguma medida, eu acredito que eu tive uma aceitação mais fácil, também porque eu sei, eu me imponho de forma muito mais incisiva, né? Então, as pessoas têm um pouco mais de dificuldade de vir e tentar me deslegitimar. Mas, ao mesmo tempo, eu gostaria que as pessoas que estão numa situação mais vulnerável, que elas tivessem a mesma tranquilidade e segurança que eu tive. E a mesma possibilidade... teve agora o Desfazendo Gênero na UFBA, né, na Bahia, e uma das frases muito impactantes foi de uma argentina, de uma mulher trans argentina, que veio reivindicar o direito de ser um monstro. Sabe? Isso achei fabuloso. Né? É muito interessante isso, assim, sabe? Um direito de não ser normal, mas, ao mesmo tempo, isso vem da própria pessoa, sabe? E não vem de fora, a comunidade dita normal que nos chama de monstros. Isso é diferente, percebe a diferença de quem está se reivindicando monstro, quem tem direito de dizer isso ou não, sabe? Então, por exemplo, você vai ver no universo travesti que às vezes oscila a forma como se trata, às vezes no masculino, às vezes no feminino. Você vai ver que a travesti ela tem menos problemas de relação com o genital, então muitas vezes ela se aceita muito facilmente, se ativa, e às vezes você percebe que isso talvez seja algo até que ela teve que aprender na marra, porque a prostituição de travestis no Brasil, o cara que vai lá, ele não vai para fazer sexo, ele não vai precisar ser ativo com a travesti, ele vai porque ele quer ter essa experiência de ser passivo e ser comido por uma figura feminina. Né? Então, existe esse imaginário. Isso, e foda-se o que ela quer ali. Né? Então, muitas vezes, eu vejo algumas amigas travestis que elas descobriram que existia esse desejo na hora que foram se prostituir, porque tinham uma vida ativa anterior à prostituição e nunca tinham pensado na hipótese de ser ativas. De repente, chega lá, primeiro encontro, o cara quer que ela performe a atividade, né, a parte ativa do rolê. Então, existe algo de... O quanto o trabalho ele transforma também a sua maneira de lidar com o seu próprio corpo. Né? Aí você percebe, você vê várias travestis que elas colocam silicone industrial, e um dos resultados do silicone industrial, não sei se vocês sabem o que é o silicone industrial, um dos resultados disso é, por exemplo, a partir do momento que você fez o seu corpo, essa é a expressão, fazer o corpo, você não precisa mais tomar hormônios. E a importância disso é: o hormônio tomba a neca, o hormônio afeta a libido, o hormônio baixa, faz com que você não consiga ter ereções facilmente. Então, atrapalha no seu trabalho. Né? Então, ou seja, você colocar silicone industrial, que vai tipo, cortar sua expectativa de vida em bons anos, assim, às vezes a metade, não é à toa que a gente calcula que a estimativa média de vida de uma travesti seja de 35 anos. Então, o quanto o trabalho é um elemento centralizador nisso, a gente não pode perder isso de vista. Né? O trabalho aqui nos
que compulsoriamente nos relegam, né? Que nos condicionam para esse lugar, né? Eu vejo a loucura, no nosso caso, assim, como eu não sei se eu gosto ou não de chamar de loucura isso, mas às vezes me parece natural, ou me parece isso mesmo. Mas é uma loucura que não se pode perder de vista, que é resultado de violências sistemáticas desde a infância. É uma vida de violências, né? Então... E uma tentativa de fugir dessa violência. A cisificação, quando desejada por nós, também, isso não pode ser perdido de vista, uma tentativa de fugir da violência, né? Quanto mais você se encaixa dentro do padrão cis, da feminilidade cis, da masculinidade cis, mais você está ao abrigo da transfobia, ao abrigo de violências. Então, o tipo de olhar que você vai ter vai ser outro, né? Se você tiver, se te reconhecer enquanto travesti, enquanto mulher trans, na rua, no banheiro feminino, você vai estar sendo agredida pela misoginia e pela transfobia. Se te reconhecerem, se te lerem só como uma mulher cis, se você for uma mulher trans com passabilidade cis, só a misoginia vai ter. Olha só, já é um avanço. Percebe? Então, acho que é isso que eu queria falar. Oi. Eu agradeço aí as observações, os comentários, dá para esclarecer alguma coisa a mais, né? Primeiro, assim, a ideia da minha fala, o convite que eu tive, era no sentido de dar uma fundamentação a esse processo que nós chamamos de reforma psiquiátrica, luta antimanicomial, que é muitas das vezes entendido como mais um movimento político, de humanização, de defesa dos direitos humanos. Eu queria demonstrar que ele tem uma fundamentação teórica, centrada numa crítica à forma de conhecimento da psiquiatria, que patologiza desde a loucura, que ninguém sabe exatamente o que é, e até hoje não temos uma expressão melhor. O Foucault não fez uma história da doença mental, né, do transtorno mental, a história da loucura, usando esse conceito que é mais amplo, que ele não se reduz a uma patologia, também não se reduz a várias formas, ele é, né, sei lá, pode falar poliformo, polissêmico, sei lá, ele é plural e tem vários significados. E a partir da psiquiatria, a psiquiatria reivindicou a hegemonia, a exclusividade de falar sobre isso, dizendo é doença. E quem fala e lida com isso sou eu, a psiquiatria. E nós estamos tentando, ao longo desses anos, e a partir de vários autores, demonstrando como as ciências têm uma pretensão de domínio da verdade, da natureza, de tudo que existe, e entra aí a psiquiatria. E como esse domínio ele é construído por muito mais uma dominação de poder do que uma concretamente a produção de conhecimento como verdade. A própria questão da verdade de Nietzsche para cá foi desmontada. O conceito de desconstrução, o senhor comentou aí, eu também usei com muita cautela, eu tenho visto muitas pessoas usando desconstrução na ideia de destruição, né? Algo tal. E eu prefiro usar com muita cautela no sentido que o Derrida utilizou, o Jacques Derrida, como um processo consciente de desmontagem de uma certa estrutura de conhecimento. Não é uma oposição à psiquiatria, é uma crítica epistemológica a como a psiquiatria se constituiu e pretende dar conta de tudo que diz respeito ao comportamento humano, assim como a medicina quer falar nada mais, nada menos do que do tudo. A medicina hoje é a ciência do tudo. Ela fala de sexualidade, de trânsito, de cor, de natureza, de meio ambiente, de tudo. Tudo é medicina. Isso é processo de medicalização. Então, essa é a ideia de mostrar, e é um trabalho que eu faço com colegas, psiquiatras, estudantes, profissionais, de entender como a ciência é construída. Poucos são profissionais de saúde que entendem como o saber que ele opera é construído, e onde é construído, por quem, com que interesses. Não tem noção. Você pergunta, isso é científico, mas o que é a ciência? Vamos conversar isso? Como se produz o conhecimento? Quem põe
a força é na ciência, que poderes interferem. Evidentemente, na época de Foucault, lá de Castel, naquela época inicial, os primeiros a falar de medicalização que eu tive conhecimento com esse termo foram o Ivan Illich, o próprio texto aqui, o Michel Foucault e o Castel, A Ordem Psiquiátrica, que fala muito de medicalização e é muito interessante. É, não se tinha o poder que hoje a indústria tem, não só a indústria de medicamentos. A gente fala da indústria de medicamentos, mas é o complexo médico, financeiro e industrial no campo da saúde. São só produtores de medicamentos, são produtores de equipamentos para diagnóstico, meios de diagnóstico, são produtores de serviços, psicólogos, psicanalistas, médicos, assistentes sociais, terapeutas ocupacionais, produzem consulta, são proprietários de casas de saúde e outros recursos institucionais. São proprietários de indústria. Um dos grandes lucros do DSM é a própria venda do manual. A venda do manual do DSM, quando ele sai, é como o iPhone, o iPod da época. Ele faz fila de psiquiatras afoitos para comprar a última versão, inclusive, dizer lá, numerada, que é um dos primeiros a entrar na fila e a pegar. É um grande mercado, o mercado todo de produção de vídeos, etc., etc. E os financeiros, né, que aplicam nos commodities lá dos medicamentos do futuro, das pesquisas nos institutos de biotecnologia nos Estados Unidos. Então, eu não sei o que Foucault, Castel falariam hoje daquilo que antes... É certo que a ciência não é neutra, que a ciência representa interesses, sejam culturais, éticos, religiosos, políticos. Né? Muito que se fala da sexualidade... É de uma visão científica, mas também de uma visão religiosa, impregnada numa certa teoria sobre a natureza, o mundo, etc. Mas hoje a indústria farmacêutica, e eu quando li pela primeira vez o livro da Martha Angel, esse é verdade sobre o laboratório, eu fiquei chocado. Hoje não é mais um problema de uma certa pretensão de verdade da ciência. Hoje é uma produção de interesses muito consciente. De medicalização, de fraude com as pesquisas, de financiamento. Contem nos dedos laboratórios de pesquisa de universidades públicas que não são financiados por laboratórios. As pesquisas que a Organização Mundial de Saúde faz, que estamos sei quantos mil depressivos, são financiadas por laboratório. Porque quando eu, jovem psiquiatra, leio que a OMS está dizendo que em 2020, 20% da população terão algum tipo de transtorno, isso referenda aquela psicopatologia, referenda aquilo que eu estou fazendo. Isso não é uma perspectiva, uma prospectiva, uma prospecção, é uma construção de realidade futura. É uma indução às pessoas a considerar. E é todas as formas de produção de sintomatologia que os screenings, as pesquisas fazem. Ao relacionar determinados comportamentos, sejam sexuais, comportamentos urbanos, comportamentos do cotidiano, à doença. Né? Se alguém te pergunta, você sente medo? Um psiquiatra te pergunta isso, você imediatamente associa a ideia de psicopatologia. Eu sinto. Eu, no Rio de Janeiro, eu sinto. Só ando de vidro fechado. Eu tento me disciplinar, mas não... Né? E de acordo com a classe social, localização, as pessoas têm muito medo da cidade. Né? Têm muito medo, então, isso tudo é patologizado. Então, hoje, é muito forte a questão do marketing. Né? A Marcia Anjos demonstra isso. Há uma produção consciente, inclusive, de doenças, o que se chama disease mongering, né? Invenção, construção. E não é mais ficção, a gente, quando falava isso há alguns anos atrás, dizia, ah, esses caras de esquerda... Hoje não, sabe como os laboratórios produziram medicamentos que eles não sabiam para quê, e aí construíram doenças, o caso do transtorno obsessivo compulsivo e outras questões mais, né? Como agora estão produzindo. Então, você tem um medicamento, alterações, como fraudam as informações, as pesquisas, os grupos controles, né? Porque quem faz esse controle? Quem faz uma pesquisa hoje? São, inclusive, empresas privadas nos Estados Unidos que fazem os ensaios clínicos. E depois que o resultado chega, o resultado não é do grupo de pesquisa, é do laboratório. O laboratório pode ou não divulgar e pode alterar os dados. E tem pesquisadores que assinam esses compromissos, dizendo que aceitam.
O Bob, nesse último livro, o Robert Tucker, né, que está aqui, lançou esse último livro, Psiquiatria sobre Influência, Corrupção e Interesses da Indústria Farmacêutica, ele dá nome dos psiquiatras que ganham, por exemplo, um psiquiatra, está no livro do Bob, um psiquiatra ganhou de um laboratório, em 2014, $1.200.000 para conferências. Nós sabemos que isso não são conferências. Isso é o financiamento do seu discurso, da sua prática. Eu acho que era isso que eu queria falar. Então, e isso, o DSM, né, de fato, é uma estratégia diferente. Ele sabe conscientemente o quanto que o DSM, a Associação Médica Americana, tem poder de nomear comportamentos, questões como patológico. Isso representa um mercado de medicalização enorme. Né? E isso tem agora. Nunca na história tivemos uma oposição tão forte ao DSM como agora. Do próprio Alan Francis, né, que foi o coordenador, mas pessoas que estão tirando o corpo fora. Existem movimentos. Lá na Espanha agora eu conheci com muitas pessoas do No Gracias, né, No Thank You, são médicos que botam no seu consultório a plaquinha, não obrigado, os laboratórios não entrarem. Né, que começam, e são formas de controle da participação da indústria farmacêutica nos congressos, nas revistas, nos cursos, né, e é uma questão que nós teríamos que começar a ver como resistir, como lutar em relação a isso. Não sei se eu respondi, né, mas aqui... Meu nome é Pedro Paulo, codinome PP. Aí nos meios sociais, aí na Conselho de Saúde, Conselho de Direitos Humanos, nas reuniões que a gente participa, né? Só estou aposentado, né? Mas continuo atendendo as pessoas que me procuram. Mas então, eu posso citar o poema? É um ditirambo. Ditirambo é um poema do dionisíaco, do deus Dionísio, da época grega, em que as mulheres tomavam conta das uvas e dos vinhos, e elas tinham todo um ritual de poder em torno dessa questão. O nome do poema, eu vou só citar duas frases, que não precisa mais. Para mim, bastou essas duas frases. Eu passei 5 anos refletindo sobre ela, nos intervalos de atendimento. O martelo fala. Esse é o nome do ditirambo. E começa assim: tu, vírgula, o meu querer, vírgula, milagre para toda angústia. Ponto. Tu, minha necessidade, livra-me das vitórias mesquinhas. Ponto. Essas são as duas primeiras frases desse poema. Com isso aí eu passei 5 anos trabalhando com essas coisas, inclusive questionando coisas do tipo, mas peraí, eu aprendi com a professora lá na escola que nós usamos o verbo como? É eu, tu, ele. Nós, vós, eles. Como é que esse cara chega? Como é que o Dom Nietzsche tirou isso de dizer tu, meu querer? Se não é tu, é eu, tu, ele, é ele, meu querer, não é? Lutei muito comigo mesmo, tá? Para compreender que o Nietzsche, na verdade, ele tinha arrancado a vontade dele, a volição dele, e estava na mão dele, e ele tinha colocado em cima da mesa. Ele sabia exatamente qual era a vontade dele. E daí, as outras coisas, eu fui refletindo, e nós somos todos seres necessitados. Cheguei a essa conclusão. Nós necessitamos. E quando a gente descobre o que nós necessitamos, a gente dirige a nossa vida para dar sentido a ela. Vou parar só por aqui, tá? Posso dizer um negócio? Amara. Eu olhei para você, olhei, pô, que essa mulher é bonita, rapaz. E tu é bonita.
Eu digo, eu pensei comigo mesmo, mas não vi ela aqui, quem pensava que era a outra que estava ontem aqui comigo do meu lado. Mas não era, era. Aí depois que você falou que a tua voz me pareceu diferente, aí que eu digo, ixi, né? E aí, não é ela não. Tá bom? Você é linda realmente. Bom, eu vou responder rapidinho, que eu acho que... A Bia fez uma provocação, que eu acho que é uma provocação que foi dispositiva. Eu queria pegar isso que ela está dizendo, porque, gente, eu acho que não é fácil esse debate. Ele não é liso. Haja anos, anos. Eu vou embora desse plano, nós iremos e ainda vai continuar. Porque quando a Bia traz essa questão, que eu acho que é uma boa provocação essa, que é a discussão da construção social, banalizar, inclusive, a materialização dos corpos, da subjetividade e o sofrimento das pessoas, eu acho que não é só a construção social. A gente tem muito discurso e prática que banaliza. Aliás, o que está mais cheio é de boas intenções, como diz o ditado, o inferno está cheio de boas intenções. Ou a gente opera realmente uma produção radical de se encontrar com o outro na diferença que o outro é, em si mesmo uma diferença, ou a gente vai continuar reproduzindo dentro dos consultórios, dentro dos espaços de sala de aula, dos espaços universitários, sempre o velho dualismo que nos está arraigado a todos nós. Eu acho que, por isso que eu acho que esse tema dos discursos, porque é o tema do fascismo. Nós somos fascistas, todos e todas aqui, cheio de microfascismos, que estão em pequenas coisas, que estão nesse dualismo, nessa radical dicotomia que nos captura. Eu não gosto do construtivismo social, não gosto. Já larguei ele há muito tempo, eu opero por uma outra coisa, que são os modos de subjetivação, que é os modos como as pessoas estão no mundo, numa relação de si com o mundo e do mundo em si. Nisso, ninguém é unicamente sozinho, nenhum. E aí eu acho que o tema que você chama a atenção da responsabilidade é o que eu chamo de ética. É o tema da ética, é a ética da singularização, e não a ética como princípio universal. Acho que a gente precisa muito. Né? Haja produção de espaços como esse, haja espaços de fala, cada vez menos acadêmicos, e cada vez mais da vivência das pessoas, para a gente operar radicalmente o tema do encontro com o outro. A gente não se encontra com as pessoas. Encontrar, para mim, é deixar se roubar pelo outro e roubar um pouco do outro. A gente sempre, mesmo pensando que está se encontrando, muitas vezes está colocando as pessoas em lugares de objetificação. Não estou me tirando fora disso, eu me coloco também nisso. Tá? E acho que um exercício nosso é um exercício de ver isso. Então, é realmente perigoso mesmo. Acho que tem vários discursos perigosos, inclusive discursos revestidos de... inclusive de princípios que parecem, às vezes, libertários, parecem realmente igualitários. Entre eles, da construção social, que pode perder essa potência e cair numa banalização ou não, de que tudo é construído, tudo pode, como essa coisa que o Paulo muito bem contrapõe a partir da ideia do Derrida, que eu também partilho completamente. Então, acho que a gente precisa ter muito cuidado, a gente é bem mais radical, que saia daqui com muitos incômodos mesmo, né? E porque a toda hora somos desafiadas e desafiadas a colocar, era muito bom se fosse só mesmo do fórum íntimo, né? Que fosse do fórum, que não fosse necessário estar colocando o tema da sexualidade, do sexo, enfim, dos desejos, das subjetividades, mas eu acho que haja muito espaço de luta ainda, então acho que o seu dispositivo, né? Sua pergunta, a pergunta é dispositivo, e é o tema da responsabilização, é o tema da ética com o outro, né? Que vida a gente quer para a gente e para o outro, sem perder que as opressões se materializam, que as opressões estão nos corpos, estão escritas na subjetividade, que não são escolhas, e sim processos de subjetivação pelo qual nos escrevemos no mundo. E que, infelizmente, essa diferença em si, a gente carregou de transformar em desigualdade. E achamos pouco, e colocamos essa desigualdade em situações de muita assimetria de muita opressão, opressão extremamente violenta. Eu acho que o debate é muito mais por aí do que pela construção social. É muito mais pensar que troço fizemos da radical diferença das singularidades virar essa discussão de tanta opressão, de tanta desigualdade. Eu acho que você traz uma boa provocação e ficar bem atentos, inclusive com o próprio desejo, viu? O desejo também é canceroso. A gente deseja o poder. Falo muito em produção desejantes, coloco Deleuze como filósofo do desejo,
tem que ficar de orelha em pé. A gente deseja também o desejo do outro, o desejo de posse, o desejo do corpo do outro, né? O desejo de dinheiro, o desejo de poder, o desejo de boas falas acadêmicas, de boas falas na militância, né? Ficar de orelha bem em pé, porque o desejo é extremamente sedutor. Ele é algo que pode nos potencializar, nos encher de plenitude, mas também pode nos esvaziar numa violência estúpida. Eu ando muito atenta a isso, né? Porque eu acho que os tempos pedem, antes de tudo, muita reflexão crítica e muita reflexão autocrítica também, né? Assim, eu penso um pouco por aí. Não. Estou se referindo a... Estou me referindo ao conjunto do contexto e a provocação que cabia atrás de como determinados discursos, como esse da construção social, pode banalizar as experiências singulares das pessoas que estão escritas e materializadas nos seus corpos e nos seus processos, tanto no dela, quanto no da Monique, quanto no meu, no do B, de todo mundo, do Paulo, do seu aqui. Eu acho que esse debate, que aí vai colar com o tema da construção social da loucura, e que foi uma boa provocação, eu chamo para o que ela chama para o tema da responsabilização, eu chamo para o tema da ética. E colocando, não é nada particular. É para todos nós. Para mim, para você, para todo mundo aqui. Gente, a hora está bem adiantada. Mesa maravilhosa. Bom a gente estar vivo para viver essas coisas. Então, agradeço a Monique, a Fátima, Benjamin, a Mara, Pedro, por proporcionar a gente, né? E a gente sair tão mexido aí para as nossas ações. Então, parabéns a essa mesa maravilhosa e vocês também que ficaram.